Gente, bom dia. Um dia doente, gente. Vou mostrar pra você como tá a minha casa. Coluna travada. Olha o que aconteceu na minha casa. Gente, esse fogão, gravei só um pouco. Eu tinha ganhado ele. Faz muito tempo em São Paulo. Muito bom, não quis deixar ele. Ele estava todo. Ele era bem velho, hein? Meu esposo pintou. Como ficou aqui novinho. Eu vou deixar aqui algumas fotos dele. Um pedacinho do vídeo que meu esposo pintou e reformou ele, tá? Olha, está lindo. Gente, olha isso, quanta louça. Olha que bagunça. Olha. Gente, que bagunça. De um dia, gente, com a coluna travada. Não consegui fazer nada, me tava nem andar. E tá esse estado. E hoje meu esposo vai me ajudar a pôr tudo em ordem. E eu vou estar mostrando pra vocês. Formar no fogão. Olha, gente, aqui no quintal que tem pezinho de pimentão. Meu cunhado plantou limão. Não é no meu quintal, né? No meu quintal da minha cunhada, minha sogra. E essas atas maravilhosas. Muitos conhecem como fruto do conde, né? Ai, que delícia, aqui já tá molinho, vou de comer. Oi, gente, hoje eu vou cozinhar no carvão. Fazer uma comidinha aqui bem gostosa. E vou estar mostrando pra vocês, tá? Eu já dourei ali no fogo o alho e cebola, que tava demorando a acender o fogo. Aí eu consegui agora eu vou estar botando aqui a cozinhar uma fava. Não sei se vocês todos conhecem fava, alguns do sul não, né? E eu vou estar cozinhando uma fava. Olha, gente, essa é a fava. Né? Já tá de molho, ó. Coloquei de molho. Aí a gente coloca aqui no alho, na cebola e sal pra cozinhar. Piscar água. Mexe. Agora eu vou tampar e deixar cozinhando aí. Volto depois pra mostrar pra vocês o resultado. Olha a fava pronta, está uma delícia. Marido está batendo na faxina do quintal. Fazer um arrozinho com fava, que é tudo de bom. Tudo maravilhoso. Agora eu vou botar um cheirinho verde, gente, dentro. Saborzinho gostoso. Aí eu vou mexer, ó. Se tiver pronto, eu mostro pra vocês. Gente, minha casinha está super arrumada, organizada. Meu esposo me ajudou. Quarto de visita está organizado. Banheirinho limpo, gente. Tudo organizado, limpinho, maravilhoso. Casinha arrumada. Lembra que eu falei pra vocês que tava uma bagunça? O cantinho do café está em ordem, que ele sempre bagunça. Que já guardei duas vezes louça. Lembra aquele monte de louça, gente, que eu lavei? Ó, aqui está tudo organizado. Agora aqui, gente, meu quartinho da bagunça, olha como que está. Quartinho da costura está assim porque eu estou ali trabalhando. Estou fazendo guardanapo. Né? Ali são um encomendinho que eu vou enviar para uma amiga. Quando tudo passar esse rebuliço, né? Eu vou mandar para amiga. E aqui eu estou trabalhando costurando. Tem um paninho para fazer crochê, gente. Botar a barra, olha, fica legal, né? Essa barrinha aqui. Crochê. É isso, tá assim, gente. Aqui são meus portas guardanapos que eu estou fabricando. E é isso, gente. Aqui está em ordem. Falta, tô terminando o almoço. Vou mostrar pra vocês. Tudo em ordem, gente. Nós quebramos a parede. Não deu pra mostrar pra vocês que meu esposo tava meio nervoso, que essa quarentena em casa parado sem trabalhar. Aí ele tava trabalhando e eu não quis filmar porque ele não gosta. Não apoia muito, sabe? Como que é homem, né? E aí, eu não quis mostrar pra vocês, mas eu usava esse fogão aqui, ó.
Vou tirar ele, não vai ficar aí, né? Vamos dar uma lavada nele, uma geral. Talvez vou vender. E esse fogão eu ganhei ele há muitos anos. Só que um fogão de seis bocas, às vezes, me faz muita falta, sabe? Que eu quero fazer forma grande e aquele pequeno não cabe. É muito pequeno o forno dele. E aqui ficou assim por enquanto, porque como eu tô arriada de coluna, não dá pra fazer muita coisa. Tô fazendo por cima. Então, olha, minha cozinha está tudo organizadinha, né? Não tem louça, só isso aqui que eu estou fazendo o almoço, gente. Terminando, ficou assim. Aí nós vamos ficar usando esse. Vou ver se eu vendo aquele, que ele tá semi-novo, aquele fogão. Vou ver se eu vendo ele e ficar com esse, porque um fogão de seis bocas me ajuda muito. Eu vou deixar a foto deles aqui nesse vídeo, de antes e depois, pra vocês verem no final, tá bom? E é isso, vamos lá vlogando pra vocês. Gente, já fiz meu arroz, agora eu vou fazer uma misturinha prática aqui. Ai, tomate, cebola, pimentão e mortadela. Olha, gente, eu vou deixar aqui, vou tampar, né? E vou deixar aqui, já mostro pra vocês no final. Aí eu vou botar aqui um pouquinho de corante, pimenta do reino, uma pitadinha de sal, porque a mortadela já tem sal, mas não é suficiente pra pegar no tomate e na cebola, tá bom? Volto já. Gente, já finalizou, olha, depois de alguns minutos como fica, tá vendo? No molhinho, que já está bom, eu vou só colocar um cheiro verde, já vou tirar. Colocar um cheiro verde e tirar, tá vendo? Uma misturinha maravilhosa, com a delícia. Gente, almoço pronto, olha isso, que delícia. Aqui é a mortadela com o molhinho dos tomates, pimentão e cebola. Maxixe, que eu fiz maxixe frito. E aquele arroz que você queria fazer. Ficou lindo, maravilhoso. Gente, vim terminar esse vlog de hoje com essa paisagem linda. Olha ali como tá essas folhagens. Gente, tá nublado, eu acho que vai chover. Eu já mostrei aqui nesse vídeo como que tava esse pé de tomate. Não, acho que foi em outra, mas olha, gente, tá sempre botando, madurando bastante. Olha aqui, tá cheio, gente, como tem bastante tomatinho cereja. É uma delícia esse tomate, né? Adocicado. Gente, vim terminar esse vlog com vocês nesse dia maravilhoso que vocês passaram comigo, minha comida, limpou casa. E vim mostrar pra vocês, né, que tá tudo gostoso, tudo maravilhoso, esse clima lindo aqui, ó, no meu quintal, né. Essas verduras que eu mostrei pra vocês, e aí eu não tinha aparecido ainda, então eu vim mostrar pra vocês, dar um tchau pra vocês, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo!